Conheça os oito incríveis benefícios do pinhão. Trata-se da semente da araucária, que é bastante apreciado no sul do Brasil. Essas sementes proporcionam diversos benefícios para a nossa saúde. Entre eles estão o fortalecimento do sistema imunológico, o controle do peso, auxilia na boa digestão, além de beneficiar a saúde cardiovascular. O pinhão também é bastante abundante em propriedades antioxidantes. Pois contém bastante nutrientes que são benéficos para o nosso organismo em geral. Olá, amantes da natureza, sejam bem-vindos ao canal Edu Natauro. Eu sou a Juliana, e mais adiante vamos desvendar os maravilhosos benefícios que a natureza nos oferece para levar uma vida mais saudável e equilibrada. Descubra agora como essa pequena semente pode transformar seu bem-estar com uma explosão de nutrientes, sabor e benefícios incríveis. Fique conosco e embarque nessa viagem deliciosa e saudável, e descubra todo o potencial que o pinhão tem a oferecer para o fortalecimento do nosso organismo. Mas antes, deixe um gostei neste vídeo e inscreva-se no canal, pois isso nos motiva a continuar criando mais conteúdo relevante para você. Então vamos aos 8 incríveis benefícios das sementes de pinhão primeiro o pinhão é uma verdadeira potência nutricional esta semente da Araucária é bastante abundante em proteínas o que a torna uma excelente opção para vegetarianos e veganos que estão em busca de fontes vegetais de proteína as proteínas são essenciais para a construção e reparação de tecidos no corpo além de serem fundamentais para a produção de enzimas e hormônios a cada 100 gramas de pinhão fornecem para o seu corpo cerca de 4 gramas de proteína Contribuindo significativamente para uma ingestão diária recomendada. Além das proteínas, o pinhão é uma fonte abundante de fibras alimentares, que desempenham uma função crucial na saúde digestiva. As fibras ajudam a promover a regularidade intestinal, elas atuam prevenindo a constipação e também podem contribuir para a manutenção de um peso mais saudável, já que aumentam a sensação de saciedade. Cada porção de pinhão contém aproximadamente 3 gramas de fibras, tornando um alimento valioso para a sua dieta diária. O pinhão também é abundante em vitaminas. Especialmente as do complexo B, como a vitamina B1, tiamina, B2, riboflavina, B3, niacina e B6, piridoxina. Essas vitaminas são essenciais para o metabolismo energético, ajudando a converter os alimentos em energia utilizável pelo corpo. A vitamina B6, por exemplo, é vital para a função cerebral e a formação de neurotransmissores. Enquanto a tiamina é crucial para o funcionamento do sistema nervoso, os minerais presentes no pinhão não devem ser subestimados. Eles são uma excelente fonte de magnésio, fósforo, zinco e ferro. O magnésio é necessário para mais de 300 reações enzimáticas em nosso corpo, incluindo a produção de energia e a síntese de proteínas. O fósforo é um dos componentes-chave para o bem-estar dos ossos e dos dentes enquanto o zinco desempenha uma função crucial no sistema imunológico e na cicatrização de feridas enquanto o ferro por sua vez é essencial para a formação de hemoglobina que transporta o oxigênio no sangue segundo as sementes da araucária é um aliado poderoso para a saúde digestiva, principalmente devido ao seu alto teor de fibras. As fibras alimentares são fundamentais para a manutenção de um sistema digestivo saudável. Elas aumentam o volume das fezes e facilitam a passagem pelo trato intestinal, prevenindo a constipação e promovendo a regularidade. Isso é crucial para evitar problemas digestivos comuns, como o inchaço e o desconforto abdominal, além de melhorar o trânsito intestinal. As fibras contidas no pinhão alimentam as bactérias benéficas do intestino, conhecidas como probióticos. Estas bactérias desempenham um papel vital na saúde digestiva em geral, pois elas agem ajudando a decompor os alimentos, ajudam a absorver os nutrientes e proteger contra os patógenos. Ao manter o um equilíbrio saudável de bactérias intestinais, podem ajudar a reduzir o risco de doenças digestivas, como a Síndrome do Intestino Irritável, SI. E doenças inflamatórias intestinais. Outro aspecto importante da semente de pinhão é a sua capacidade de promover a saciedade. As fibras dietéticas, especialmente as solúveis, se expandem no estômago quando entram em contato com a água, aumentando a sensação de plenitude. E isso pode ajudar a controlar o apetite e reduzir a ingestão de alimentos bastante calóricos, facilitando a manutenção de um peso bem mais saudável e a saciedade mais prolongada, que pode prevenir a compulsão alimentar e os desejos por alimentos pouco saudáveis. O pinhão também contém compostos bioativos que podem ter efeitos anti-inflamatórios no trato digestivo. A inflamação crônica no sistema digestivo está associada a várias doenças, incluindo a doença de Crohn e a colite ulcerativa. Ao incluir o pinhão na sua dieta regularmente, é possível reduzir os marcadores de inflamação e promover um ambiente intestinal mais saudável. Terceiro, o pinhão é uma fonte bastante rica de antioxidantes. Umas substâncias que desempenham uma função crucial na proteção das células contra danos provocados pelos radicais livres. Esses radicais livres são moléculas instáveis, que podem causar o estresse oxidativo, que podem desenvolver inflamações e doenças crônicas, como o câncer, doenças cardíacas e o envelhecimento precoce. A inclusão de alimentos ricos em antioxidantes, como o pinhão, em uma dieta regular, pode ajudar a neutralizar esses radicais livres e proteger o nosso organismo contra essas inflamações. Entre os antioxidantes presentes no pinhão, estão a vitamina C e a vitamina E. A vitamina C é um potente antioxidante que ajuda a proteger as células do nosso corpo contra os danos oxidativos, que também é essencial para a produção de colágeno, uma proteína vital para a saúde da pele, tendões, ligamentos e vasos sanguíneos. A vitamina E, por sua vez, protege as membranas celulares contra danos, o que é importante para a saúde da pele e dos olhos, além de fortalecer o sistema imunológico. Além da vitamina C e vitamina E, o pinhão contém compostos fenólicos, que são poderosos antioxidantes naturais. Os compostos fenólicos têm sido associados a uma redução no risco de várias doenças crônicas, devido às suas propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes. Eles ajudam a reduzir a inflamação no corpo, o que é um fator contribuinte para muitas condições de saúde, incluindo artrite e doenças cardiovasculares. Estudos também sugerem que os antioxidantes presentes no pinhão podem ter efeitos neuroprotetores, que agem ajudando a proteger o cérebro contra danos e envelhecimento. Isso pode ser particularmente benéfico para a prevenção de doenças neurodegenerativas, como Alzheimer e doença de Parkinson. Quarto, a semente da araucária é uma ótima fonte de energia, graças ao seu conteúdo de carboidratos complexos. Os carboidratos complexos são digeridos mais lentamente pelo organismo em comparação com os carboidratos simples, o que resulta em uma liberação gradual e sustentada de energia. Isso é especialmente benéfico para manter os níveis de energia estáveis ao longo do dia, evitando picos e quedas bruscas, que podem causar fadiga e irritabilidade. Além de fornecer energia duradoura, os carboidratos complexos contidos no pinhão ajudam a manter a sensação de saciedade por mais tempo. A digestão lenta dos carboidratos complexos significa que o corpo se sente cheio por um período mais prolongado, o que pode ser útil para controlar o apetite e evitar lanches desnecessários entre as refeições. Isso pode ser particularmente vantajoso para aqueles que estão tentando perder peso ou manter um peso saudável, pois a saciedade prolongada ajuda a reduzir a ingestão calórica. O pinhão também contém gorduras saudáveis. Principalmente ácidos graxos insaturados, que são uma fonte concentrada de energia, as gorduras saudáveis são essenciais para a absorção de vitaminas lipossolúveis, A, D e cá e para a saúde celular. Além disso, elas desempenham uma função importante na promoção da saciedade, ajudando a regular o apetite e o consumo alimentar, ajudando no equilíbrio entre proteínas, com isso, os carboidratos e gorduras contidas no pinhão tornam um alimento completo e energético. Para atletas e pessoas ativas, o pinhão pode ser uma adição valiosa à dieta. A combinação de carboidratos Proteínas e gorduras proporcionam mais energia sustentada, ajudando a melhorar o desempenho físico e a recuperação muscular. As proteínas são essenciais para a reparação e construção dos músculos após o exercício, enquanto os carboidratos reabastecem as reservas de glicogênio nos músculos, garantindo que o corpo esteja pronto para a próxima sessão de treino. Quinto, o pinhão oferece benefícios significativos para a saúde cardiovascular, isso acontece em grande parte, devido ao seu perfil nutricional único, um dos principais componentes benéficos é a presença de gorduras saudáveis, especialmente os ácidos graxos monoinsaturados e poliinsaturados. Estes tipos de gordura, são conhecidos por ajudar a reduzir os níveis de colesterol LDL, colesterol ruim, e aumentar os níveis de colesterol HDL, colesterol bom. Promovendo um perfil lipídico mais saudável e assim reduzindo o risco de doenças cardíacas, além das gorduras saudáveis, o pinhão contém uma boa quantidade de antioxidantes, como a vitamina C e a vitamina E, que ajudam a proteger o coração. Os antioxidantes combatem o estresse oxidativo e a inflamação, ambos são fatores que podem levar ao desenvolvimento de doenças cardiovasculares, a inflamação crônica. Pode danificar as paredes das artérias, contribuindo para a formação de placas e o endurecimento das artérias, aterosclerose, um dos principais fatores de risco para ataques cardíacos e derrames. O pinhão também é bastante rico em minerais essenciais para a saúde do coração, como o magnésio e o potássio. No entanto, o magnésio é crucial para a função muscular e nervosa, incluindo o músculo cardíaco, que também ajuda a regulação da pressão arterial. O potássio, por sua vez, ajuda a equilibrar os níveis de sódio no corpo, contribuindo para a redução da pressão arterial. Uma dieta rica em potássio é frequentemente recomendada para pessoas com hipertensão, pois poderá ajudar a relaxar as paredes dos vasos sanguíneos e melhorar o funcionamento cardiovascular. Outro componente importante encontrado no pinhão é a fibra dietética, a fibra não só ajuda na digestão, mas também desempenha um papel fundamental na saúde do coração. Estudos indicaram que as dietas ricas em fibras estão associadas a um menor risco de doenças cardiovasculares, pois as fibras ajudam na redução dos níveis de colesterol contidas na corrente sanguínea ao se ligar aos ácidos biliares no intestino e promover sua excreção. Isso força o corpo a usar o colesterol para produzir mais bile, reduzindo assim a quantidade de colesterol no sangue. Além disso, os compostos fenólicos presentes no pinhão, que possuem propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias, contribuem para a saúde cardiovascular. Eles ajudam a melhorar. Melhorar a função endotelial, a função das células que revestem os vasos sanguíneos. Promovendo a vasodilatação e, consequentemente, melhorando o fluxo sanguíneo, isso é crucial para manter a pressão arterial em níveis normais e reduzir o risco de doenças cardíacas. Sexto, a semente da araucária pode ser um aliado valioso no controle do peso, devido à sua combinação única de nutrientes, que promovem a saciedade e o metabolismo saudável. Como mencionado anteriormente, o pinhão é rico em fibras, que desempenham uma função crucial na promoção da sensação de plenitude. As fibras dietéticas aumentam o volume dos alimentos ingeridos e retardam. A digestão, ajudando a manter a sensação de saciedade por mais tempo, isso pode ajudar a reduzir a ingestão calórica total ao longo do dia, facilitando a manutenção de um peso mais saudável. Além das fibras, o pinhão também contém proteínas que são conhecidas por promover a saciedade. As proteínas têm um efeito térmico mais alto, em comparação com os carboidratos e gorduras, o que significa que o corpo gasta mais energia para digerir e metabolizar as proteínas. Isso pode aumentar ligeiramente a taxa metabólica e ajudar na perda de peso. A ingestão adequada de proteínas também é crucial para a preservação da massa muscular durante a perda de peso, o que é importante para manter o metabolismo mais saudável. Os carboidratos complexos presentes no pinhão fornecem uma fonte de energia sustentada, evitando e quedas nos níveis de açúcar no sangue, isso pode ajudar a prevenir os desejos por alimentos açucarados e de alto teor calórico, que muitas vezes contribuem para o ganho de peso ao manter os níveis de energia estáveis. Também pode melhorar a aderência a um plano de dieta bem mais saudável e evitar a compulsão alimentar. Outro aspecto interessante do pinhão é a presença de gorduras saudáveis, embora as gorduras sejam densas em calorias, elas são essenciais para a saciedade e a saúde em geral, pois as gorduras insaturadas presentes no pinhão. Como os ácidos graxos e ômega-3 e ômega-6 podem ajudar a regular os hormônios que controlam o apetite e o metabolismo. Além disso, essas gorduras são importantes para a saúde cerebral e cardiovascular, tornando o pinhão uma escolha nutritiva e equilibrada. Para aqueles que buscam controlar seu peso de maneira saudável e sustentável. Sétimo, o pinhão é uma fonte abundante de nutrientes que desempenham uma função vital no fortalecimento do sistema imunológico. Entre esses nutrientes, destacam-se o zinco, o magnésio e as vitaminas do complexo B. O zinco é essencial para o funcionamento adequado do sistema imunológico, pois está envolvido na produção e ativação de células imunológicas. Uma ingestão adequada de zinco é crucial para reduzir a duração e a gravidade de infecções, como resfriados e gripes. O magnésio, por sua vez, é outro mineral presente no pinhão. Que também é fundamental para a saúde imunológica, o magnésio ajuda a regular a resposta inflamatória do corpo, o que é importante para combater infecções e reduzir a inflamação crônica. Nesse sentido, o magnésio é necessário para a produção de energia e o funcionamento das células imunológicas, contribuindo para uma resposta imunológica mais eficiente. As vitaminas do complexo B, como a vitamina B6, piridoxina, desempenham uma função importante na função imunológica, a vitamina B6. É necessária para a produção de anticorpos, que são proteínas que ajudam a combater infecções. Além disso, as vitaminas do complexo B estão envolvidas na produção e manutenção de células vermelhas do sangue, que são essenciais para o transporte de oxigênio e nutrientes para os tecidos, incluindo os tecidos imunológicos. Oitavo, a semente da araucária, também são um excelente alimento para a saúde óssea, graças à sua rica composição de minerais essenciais, como o fósforo e o magnésio. O fósforo é um componente chave para os ossos e dentes. Sendo fundamental para a formação e manutenção da estrutura óssea. Aproximadamente 85% do fósforo no corpo estão presentes nos ossos e nos dentes, o que destaca sua importância para a saúde esquelética. A ingestão adequada de fósforo é crucial para a prevenção de doenças ósseas como a osteoporose. O magnésio também desempenha um papel vital na saúde óssea. Cerca de 60% do magnésio do corpo é armazenado nos ossos, onde ajuda a manter a estrutura e a força óssea. O magnésio é necessário para a ativação da vitamina D, que por sua vez é essencial para a absorção de cálcio no intestino. O cálcio é o mineral mais abundante nos ossos, e sua absorção adequada é fundamental para a formação e manutenção de ossos fortes e saudáveis. Sem magnésio suficiente, o metabolismo do cálcio pode ser comprometido, levando a ossos mais fracos e um maior risco de fraturas. Outro mineral importante contidos no pinhão é o zinco, que é necessário para a formação do colágeno, uma proteína que dá estrutura e flexibilidade aos ossos. O zinco também ajuda na regeneração e reparação do tecido ósseo, contribuindo para a manutenção de ossos mais saudáveis. Nesse sentido, o zinco desempenha um papel importante na síntese do DNA e na divisão celular. Que são processos essenciais para o crescimento e desenvolvimento ósseo, além dos minerais. O pinhão também contém proteínas que são importantes para a saúde óssea. As proteínas são necessárias para a produção de colágeno e outras proteínas estruturais nos ossos. Uma ingestão adequada de proteínas pode ajudar a manter a massa óssea e ajudar a prevenir a perda óssea relacionada à idade. O pinhão é um superalimento que oferece uma variedade impressionante de benefícios para a saúde, como ele é bastante rico em nutrientes essenciais como proteínas, fibras, vitaminas e minerais, ele também dá suporte à boa digestão. Fortalece o sistema imunológico e promove a saúde cardiovascular e óssea. Seus antioxidantes combatem o estresse oxidativo e a inflamação. Enquanto os carboidratos complexos e gorduras saudáveis, que fornecem energia sustentada e promovem a saciedade, ajudando no controle do peso, ao inserir o pinhão na sua dieta é uma maneira deliciosa e eficaz de melhorar o bem-estar geral e a saúde de diversas maneiras. As informações passadas neste vídeo são de apenas caráter informativo, não substituem uma consulta ou aconselhamento de um profissional de saúde. A seguir, Veja este outro vídeo que está aparecendo para você, ele foi especialmente selecionado para você ver em complemento a este vídeo. Obrigado e até o próximo vídeo.